gente vai acompanhar o A321. Ele tem capacidade para 220 passageiros. Assim que o comandante desliga o motor do avião, abre o porão e aí é simultâneo. O passageiro vai lá por cima e aí a gente começa a descarregar as bagagens e carga. Normalmente, um avião no solo, o turnaround dele, que é o tempo de desembarque e embarque, é de 40 minutos para um voo doméstico. Aí, durante o processo de descarregamento, terminou o desembarque de passageiros, a gente começa a parte de limpeza e abastecimento. Abastecimento que eu digo geral, aí entra combustível e comissaria. São 6 pessoas, sendo 5 mulheres de meio e uma de toalete. E 2 homens para fazer as lixeiras, né, dianteira e traseira. E os mesmos vêm fazendo a varredura da aeronave, tirando o grosso, e as meninas dividimos em turmas. 2 dianteiras, 2 meio e 2 fundo. Vai fazendo os bolsões, tirando todas as sujeiras, né, e trocando os cabeçotes. Estourando 5 minutos, mas geralmente a gente faz em 4. Quanto às bagagens, ele é carregado de uma maneira que o desembarque das bagagens Fidelidade Vermelho, que é o cliente que tem o cartão Fidelidade, sejam desembarcadas primeiro, depois as bagagens locais e depois as bagagens em conexão. Por último, a carga. A bagagem tem que ser colocada com cautela, né, para não danificar. Tem as redes que a gente tem que passar na aeronave. De acordo com as seções do porão da aeronave, você tem que colocar as redes. Na carga doméstica, nossa obrigação é conferir embalagens, os procedimentos de segurança, o tipo de carga que a gente está transportando e a documentação. Aí, no caso, a gente só fala em nota fiscal, que é bem diferente da legislação internacional. Até meia-noite, eu costumo receber, em média, umas 80 toneladas de carga doméstica, que eu já vou começar a voar durante a madrugada. Assim que finaliza o descarregamento, o pessoal da manutenção, eles fazem um check em toda a aeronave para ver toda a parte estrutural do avião. Então eles vão olhar os porões, vão olhar as portas, vão olhar as rodas. Quando a aeronave chega, o que você faz? Você conecta o pino para falar com a cabine, dizer que a aeronave está calçada, que ele pode soltar o freio de estacionamento. Dali, a gente já faz uma pergunta inicial, como é que está o estado da aeronave. A partir do momento que a gente termina essa inspeção externa da aeronave, aí a gente sobe, vai na cabine de comando para fazer o resto dessa inspeção. Depois disso, a gente traz as carretas de bagagem a serem embarcadas dos clientes que vão fazer aquele voo. Em cima, entrou a comissaria, tripulação, o avião está limpinho. A gente inicia o embarque, o comandante libera o embarque, aí o agente do aeroporto faz o speech, embarca os passageiros. E aí o avião está pronto para ir embora. Aí a gente ainda tem um trabalho de solo, que é rebocar o avião, fazer o pushback, que a gente chama. Depois que as partidas foram finalizadas, ele diz isso para nós formalmente: olha, as partidas foram ok, a aeronave está ok, pode retirar o equipamento. É o comandante quem nos libera. E aí a gente retira o fone e retira aquele pino de reboque. E nós o saudamos, é o famoso salute, né? E a gente mostra esse pino.